Olá, Cenas do Brasil está no ar. Estamos ao vivo para todo o Brasil. Você pode participar com perguntas e comentários pelos telefones 61-3799-5198 e 3799-5859, pelo e-mail cenasdobrasil@ebc.com.br, pelo facebook.com/tvnbr e também pelo Twitter, twitter.com/tvnbr. Participe! O Ministério da Saúde lançou uma campanha de prevenção da AIDS e das hepatites virais nas redes sociais destinada às mulheres. A ideia do projeto é chamar a atenção para a vulnerabilidade das mulheres a essas doenças. Quase a metade dos casos de AIDS notificados no ano passado foram de mulheres. No caso das hepatites, a incidência entre homens e mulheres foi muito próxima. Estima-se no Brasil quase 2 milhões de pessoas infectadas pelas hepatites B e C. Apenas 5% delas já foram diagnosticadas. A campanha enfatiza que a melhor atitude ainda é o diagnóstico precoce e a prevenção. Quais os desafios atuais para o controle e o tratamento dessas doenças, especialmente entre as mulheres? Que ações são necessárias para avançarmos na prevenção? Hoje vamos conversar sobre essas e outras questões com nossos convidados, Eduardo Barbosa, diretor adjunto do Departamento de DST, AIDS e Hepatites Virais do Ministério da Saúde, e Ana Barcelos, portadora de hepatite C e autora do blog Animando-se. Antes da nossa conversa, bom, primeiro, boa noite. Muito obrigada pela presença de vocês. Antes da nossa conversa, vamos conhecer a história de algumas mulheres. Vamos ver dois vídeos da campanha. O primeiro é A Vida Pode Ser Positiva com ou sem AIDS. Ser mulher é ser guerreira. Eu acho que além da coragem, a gente tem superação. E assim, eu falo de tantas outras coisas que o HIV assim, se torna às vezes um detalhe, né? Cada coisa a gente tem alcançado, mulher na presidência, mulher em todo canto você vê mulher. Viver com HIV e AIDS no nosso dia a dia foi só, só acrescentar mais um pouco a responsabilidade, assim, né? Mas a gente não deixou de ser mulher e não deixa a peteca cair, né? Ser guerreira é pra gente enfrentar os nossos próprios medos, não sendo tão discriminadas e nem tão, como que eu posso dizer, surradas pela vida. E quanto a violência está presente, né, na vida da mulher? Seja a violência doméstica, seja institucional, enfim. Minha vida, o HIV, ele trouxe assim, uma mudança totalmente radical, porque eu, como gerenciava um posto de gasolina, fui discriminada no meu trabalho, né? E quando eu descobri o HIV, eu não sabia quais eram os meus direitos, eles deram minha conta e eu fiquei calada, né? Porque eu não sabia. Eu acho que nem tudo que a gente gosta é o melhor, nem tudo que a gente acha que a gente ama é o melhor pra gente, entendeu? E eu ainda digo que, pra mim, a deficiência, quando eu me tornei cega em decorrência da AIDS, aí que eu pude ver o quanto somos invisíveis, nós, pessoas com deficiências. Então, todas essas mulheres juntas, apenas como mulher. Descobri que a gente pode ser mulher, a gente pode ser negra, sim, a gente pode viver com HIV, sim, a gente pode ser amada e, acima de tudo, a gente pode ser respeitada, né? Então, para mim, ser mulher é tudo, é todo um conjunto. Sou. Em todos os sentidos, eu sou positiva. De certificado e tudo. Assim como a AIDS, a hepatite também é silenciosa, mas as mulheres não. Vamos ver agora o vídeo Quebre o Silêncio das Hepatites com Atitude. Mulher, mãe, mulher, amante, mulher namorada, mulher profissional, mulher cidadã. Assim. Sou portadora desde 99. Fui infectada, né, com a hepatite, infelizmente A, B e Delta. Eu não sou uma portadora, minha esposa é um portador. É uma luta que a gente abraçou e é uma missão de vida. E essa coisa de ter um diagnóstico como foi o meu, que eu descobri cedo, né, por acaso, doando sangue. Eu converso com as pessoas para falar para elas
que a hepatite C não é o fim do mundo. E não ficar assim, ah, eu tô doente e tal. Lógico, você tem que se cuidar, mas nunca ficar... A gente vai pesquisando, vai conhecendo pessoas, vendo que a coisa não precisa ser necessariamente igual para todo mundo, né? Cada caso é um caso específico. A camisinha, preservativo sempre. Se o parceiro não quer, eu uso a feminina. Eu não abro mão por quê? Porque eu não posso correr risco de ser infectada com mais nada. Né? Então, se a hepatite C já é grave por si só, se eu tiver mais alguma coisa para eu ter que lidar junto, complica a minha situação. Você pode também se contaminar no alicate de unha, num dentista. Então, aqui eu quero fazer um apelo, né, para que as pessoas se informem, se empoderem, entendam do que se trata efetivamente e sejam multiplicadoras de boa informação. Vai fazer o teste? Não custa. Ah, mas eu não sinto nada. Gente, eu também não sinto. Ah, mas eu sou forte. Eu também sou. É aquela coisa do tecido junto, né? Como se fosse um tecido. A gente tá junto. Eu tô convivendo com ela, ela não pode comigo. Eu posso com ela. Vamos à nossa conversa. Os vídeos são alto astral, né? E a doença não é o fim do mundo, né? Como você diz no vídeo, Ana. E o diagnóstico da AIDS também não é mais uma sentença de morte como já foi. Mas são coisas graves, de qualquer maneira, e a AIDS não tem cura, pode matar. A prevenção e o diagnóstico são ainda os pontos-chave, Eduardo? Com certeza, acho que a atitude das pessoas frente a esses agravos, ela tem que ser sempre uma atitude séria. E a atitude séria, ela remete exatamente para que as pessoas possam observar as suas práticas, as suas ações, independente de condição social, independente de gênero. As pessoas têm que perceber que situações de disposição acabam levando a uma não prevenção e a um não cuidado. Então, hoje ainda, a prevenção, o cuidado são as ferramentas que a gente tem para poder minimizar os males dessas infecções. Como você disse, mesmo as hepatites, quando não, com não atenção, com não cuidado, elas podem levar a óbito. Como também ainda a AIDS ainda no país, por mais que a gente tenha avançado, é uma doença ainda que mata e mata muitas pessoas ainda. A gente tem aí cerca de 12 mil a 14 mil óbitos ano ainda acontecendo em decorrência da AIDS, ainda os problemas com relação às hepatites. Então é importante que as pessoas se previnam e que observem as suas atitudes e quanto antes buscarem conhecer o seu diagnóstico, fazerem como as meninas do vídeo que acabaram tendo atitude, buscaram essa informação, é o melhor caminho para que a gente possa reverter esse quadro. Ana, como é que você descobriu que você estava infectada? Eu descobri por acaso. Na verdade, a minha infecção, eu fui infectada com a hepatite C em 1986, eu era criança ainda, eu fiz uma transfusão de sangue, eu tive uma pneumonia muito séria e em decorrência de uma cirurgia eu precisei dessa transfusão. E eu fui diagnosticada só em 2005, quase 20 anos depois. Né? E por que isso? Porque nunca ninguém se atentou de me pedir o exame específico. E você não tinha nenhum sintoma? Nenhum sintoma, como até hoje não tenho. E os meus exames, o que é interessante é que os meus exames dos marcadores hepáticos, há muito tempo eles vinham alterados. E aí quando eu perguntava para os médicos, ué, mas isso aqui está mais alto do que deveria? Eles diziam, não, mas você deve ter tomado algum remedinho e tal. E como eu era muito alérgica, normalmente eu tomava remédios mesmo. Então mesmo aquela alteração passava despercebida pelos médicos. Então, quem que tem que fazer o exame, Eduardo? A fala dela é típica daquilo que a gente precisa reverter nesse país. Tanto AIDS como hepatite, isso não tem cara. Uhum. As pessoas precisam ter a certeza de que pode acontecer com qualquer um. Então, dependendo das situações de exposição, como foi o caso dela, né? Numa cirurgia, transfusão, ou em situações como foi apresentada no vídeo mesmo, a questão... Relação sexual sem proteção, manicure, dentistas que não usam os instrumentos adequados de biossegurança, então, esterilização do alicate, todos os instrumentos do próprio dentista. O que as pessoas têm que perceber é que essas situações
pelas quais a gente passa na vida, podem colocar a gente numa situação de exposição. E os médicos, profissionais de saúde, a gente também tem uma dificuldade com eles. A dificuldade de que eles acharem que tem cara, que essas tem doenças cara. Têm cara. E que então uma jovem, uma... Ah, não, ela tá... Deve ser alguma outra coisa. Muito saudável. E a mesma coisa com o HIV. Tanto a questão da hepatite como o HIV, ela remete para uma situação meio de invisibilidade. Porque demora muito tempo. Olha o tempo que ela levou para poder... ter algum sinal para ela que ela pudesse observar. E é a mesma questão para as mulheres que vivem com HIV, para os homens que vivem com HIV. Então, quer dizer, o teste ele deve ser feito só se a pessoa viveu. Quer dizer, muita gente viveu alguma dessas situações que você citou, uhum. né? Agora, de uma forma geral, todo mundo deve fazer um teste? As pessoas que se colocam em exposição de risco, especialmente. Então, é muito difícil a gente dizer, num país como o Brasil, e que a gente tem a sensualidade na pele, dizer quem não está exposto. Então, nas próprias relações estáveis, a questão do diálogo, da confiança no parceiro, ela deve existir. Mas, em algumas situações, é importante que as pessoas também procurem, nesse diálogo mais amplo, aberto, também fazer o diagnóstico do seu parceiro, porque não depende só das pessoas, né? É uma relação mútua. Uhum. Então, essas relações devem ser sempre analisadas e consideradas. Para todas as situações, é importante que as pessoas percebam como que ela vive, as relações que ela estabelece, tanto no cotidiano de alicate, de dentista, de manicure, como também nas relações sexuais. Ana, e você pode levar uma vida totalmente normal? Como é que é? Sim, na verdade, à medida que a hepatite C vai evoluindo, né, que o comprometimento do fígado vai aumentando, as pessoas começam a ter alguns sintomas, né, o principal é fadiga, cansaço, isso começa a atrapalhar um pouco, né, e depois isso pode evoluir para uma cirrose, para um câncer, que isso pode ter algumas complicações. Mas no estágio que eu estou, que eu ainda estou com uma fibrose moderada, minha vida é normal, eu não sinto absolutamente nada. Como eu disse, eu descobri a hepatite por puro acaso. Não fui procurar, eu não sentia nada para dizer, doutor, estou aqui para fazer um teste, para saber o que está acontecendo. Isso é importante por conta da questão, na medida em que o diagnóstico é precoce, muito melhor vai ser o acompanhamento clínico dela. Uhum. E, tanto para os dois agravos, tanto HIV como hepatites, é importante que as pessoas, na medida em que ela consegue diagnosticar cedo, ela consegue ter uma vida muito melhor, muito mais equilibrada. Uhum. Em alguns casos, tomando medicamentos. Em outros casos, não. Fazendo só o controle clínico. Uhum. Exames periódicos. Agora, Eduardo, você citou que há uma dificuldade com os profissionais de saúde mesmo em pedirem esse exame. Qualquer pessoa, então, que tenha passado por uma dessas situações, deve pedir ao médico. Deve pedir. Pessoas... Por favor, me peça o exame de HIV e de hepatites. É importante que as pessoas... Olha, acho que é importante eu conhecer o meu estado serológico. Hoje a gente tem, e até para informação de toda a população, a gente tem o teste rápido, tanto para hepatite como hoje para hepatite B, tanto para hepatite B, C, como para HIV, para sífilis. Em todos os postos está disponível? Está disponível em todos os estados do Brasil, nos serviços de saúde. Pode ser que em algum outro posto não tenha. Que não tenha, mas remete para outro lugar. Então, hoje está disponível, a gente tem testes aí super distribuídos. Tem os testes convencionais, mas através do teste rápido, em menos de meia hora é possível saber o seu estado serológico. Então, é importante que as pessoas procurem. A gente tem feito várias campanhas no Brasil, Fique Sabendo, que é uma estratégia de levar essa prática, né, do teste estar próximo da população para todos os lugares. É um evento de moda, uhum. é evento de caminhoneiro, de Rock in Rio, dentre outras coisas. Então, sempre a gente está tentando levar essas estratégias para que o teste esteja próximo da população. Bom, você tem esse blog, é o Animando-se, né? O que você recomenda desse blog? Qual o objetivo dele? Obrigada. O objetivo é isso que o Eduardo estava falando, é a gente se conscientizar da nossa vulnerabilidade, que isso é o mais complicado, né? Eu não tenho cara de hepatite, as pessoas que estão contaminadas com HIV, elas não têm cara que têm HIV. Então, a gente tem que saber que a gente está em situação de risco. Nos Estados Unidos, é considerado que todas as pessoas acima de 40 anos deveriam fazer o teste. Por quê? Acima de 40 anos, as pessoas já foram expostas, certamente, a uma dessas situações que a gente falou.
né? É, eu li uma vez uma médica americana falando sobre grupo de risco, né? A gente fala muito em grupo de risco. E ela fala que quando alguém pergunta para ela assim, ah, eu não faço parte desse grupo de risco, ela pergunta, mas de que planeta você veio mesmo? Uhum. Porque, na verdade, todos nós estamos expostos, né? Não existe grupo de risco, né? Existem situações em que se coloca isso. Antigamente, as seringas, quando a gente ia na farmácia, as seringas eram de vidro, né? Elas eram fervidas. Uhum. Muitas mulheres, e a gente está falando sobre mulheres, né? Muitas mulheres, quando fizeram cesariana há alguns anos, quando os exames, o sangue ainda não eram testados, muitas delas nem sabem que receberam transfusão. Então, elas nem sabem que elas são do grupo de risco. Então, eu sempre digo, gente, não custa. Na próxima consulta médica, pede o exame das hepatites, pede todos os exames. Bom, Eduardo, você estava falando de campanhas para vários públicos, que é uma estratégia do departamento de DST, AIDS e hepatites virais. Agora, essa campanha agora, voltada especificamente para as mulheres, teve algum motivo, houve algum aumento de casos ou faz parte mesmo da... Hoje a gente tem um equilíbrio, né, entre o número de mulheres e homens, acho que se aproximou em todas as questões. Mas o foco foi dado para as mulheres, especialmente por conta, eu acho que da luta mesmo dessas mulheres e a questão de elas acabarem promovendo muito mais a ida ao serviço de saúde. Os homens são um tanto quanto mais arredios a chegar no serviço de saúde. A partir das mulheres, é possível você até levar os parceiros, os companheiros. Então, é uma estratégia que a gente tem usado também para poder atingir um número maior da população. Existe preocupação, sim, da gente com relação às mulheres, especialmente as gestantes. O governo federal tem trabalhado muito dentro do projeto Rede Cegonha. A nossa intenção é que toda mulher gestante tenha acesso a esses testes. Tanto a HIV como a hepatite, se não forem tratadas, transmitem para os bebês? Ou o caso da hepatite é diferente? Pode transmitir, não necessariamente, mas existe tratamento. Existe tratamento. E para o HIV também, viu? Para o HIV, hoje só se a criança de uma mulher soropositiva, ela for bem tratada, acompanhada durante a gestação, é muito pequena a chance do bebê nascer soropositivo. No caso da hepatite B tem a vacina, né, que é feita, mas na hepatite C não tem o que seja feito para prevenir que o bebê não seja contaminado. Não tem. Né? Mas a incidência é muito rara e normalmente é quando está associado a alguma outra doença. HIV, agora, a vacina, então, quem deve se vacinar de hepatite B? A hepatite B a gente está preconizando especialmente para jovens da faixa aí de até os 29 anos, né? Mas eu acho que todas as pessoas podem buscar vacinação, especialmente profissionais de moda, dentistas, tatuadores, pessoas que recebem tatuagem, então são... Uma série de pessoas aí. Eduardo, nós já temos aqui uma pergunta de telespectadora, Ângela Carmino, de Goiânia. Ela pergunta o seguinte, a gente ouve falar em pessoas que vivem com AIDS e pessoas que vivem com HIV. AIDS e HIV são a mesma coisa? E outra pergunta, pode-se pegar AIDS e hepatite C por sexo oral? A questão da diferença, né, especialmente entre AIDS e HIV, é que uma pessoa que entra em contato com o vírus do HIV, não necessariamente ela é uma pessoa doente de AIDS. Para se chegar à questão de doente de AIDS, ela entra numa... são doenças oportunistas, doenças que vão se acumulando dentro do organismo dessa pessoa por conta da sua debilidade. Então, por não cuidado ou por não adesão a tratamento, ela entra num estágio mais avançado que é de ter infecções. Uma pessoa pode viver com HIV da mesma forma que com hepatite por longos anos sem ter nenhuma manifestação. A AIDS já é uma manifestação avançada da epidemia. A questão do contágio pelo sexo oral é sempre um risco exatamente, lógico, é um risco muito menor, ele é muito mais difícil até de ser comprovado, porque geralmente uma pessoa que faz sexo oral, ela também pratica o sexo de penetração, então é muito difícil você só caracterizar pelo sexo oral. No sexo oral tem que se ter o cuidado, sim. A questão do esperma, ele é uma fonte muito alta de contaminação, então deve ser evitado. A gente entrou numa questão bem controversa, porque a hepatite C ela não é considerada uma doença sexualmente transmissível. Né? E isso é uma coisa que a gente sempre discute,
pode ser transmitida sexualmente? As pesquisas mostram que pode, numa percentual de 3 ou 4%. Mas, ao mesmo tempo, não se sabe se foi transmitido porque os dois estavam machucados, ou não se sabe se foi transmitido mesmo pela relação sexual. Porque, às vezes, um casal compartilha a lâmina de barbear, compartilha o alicate de cutícula, né? Então, não se considera a hepatite C uma doença sexualmente transmissível, embora, né, possa ocorrer dessa forma a transmissão. Então, só para a gente encerrar esse bloco, reforça então as formas de prevenção, não compartilhar o quê, né, e usar preservativo, né? É, na verdade, para hepatite C, não compartilhar tudo que possa ter sangue no sangue, né? E o preservativo é importante, é e importante aí, escova de dente, alicate. Escova de dente, alicate de cutícula, lâmina de barbear, né? E o preservativo para se proteger e se proteger contra outras doenças, né? Num casal monogâmico, não precisa nem usar preservativo em todas as relações. Antes de continuarmos nossa conversa, vamos assistir a um trecho do programa Ser Saudável, da TV Brasil, que traz o depoimento de uma mulher que vive com AIDS. Beatriz, me conta como é que tu descobriu que tinha HIV. Eu estava casada um pouquinho mais de um ano e meio, e eu comecei a ter manchinhas na pele. Era uma coisa suave, assim como uma varicela, uma catapora. Dava uma bolinha, fazia uma feridinha, e eu ia nos médicos e eles me davam pomadas, eu passava, e aquilo crescia e crescia, e cada vez espalhava mais, não curava, dava muita coceira. E eu não chegava à conclusão de nada. Eu tive em 8 médicos diferentes, levei quase um ano para ter meu diagnóstico, porque isso foi final de 96, início de 97. Naquela época, ninguém falava em HIV para mulher classe média, com parceiro fixo e perto dos 50 anos. Então, principalmente dona de casa, né? E, então, a fantasia era, porque depois ficou sabendo que era fantasia, era que havia grupos de risco, né? Uhum. Nem os próprios médicos naquela época estavam se dando conta que a epidemia estava tendo uma nova fisionomia. Nem se pensava nessa possibilidade naquele momento. Aí depois, no 8º médico que eu fui, era um médico conhecido da família, depois de fazer biópsias, eu ainda brincava, aquele médico gosta de tirar bife da gente, né? Não chegou a nada conclusivo. Ele me perguntou de uma forma muito constrangida se eu me importava de fazer um exame de HIV. Bom, se ele tivesse me contado uma piada, eu acho que eu não teria rido tanto. HIV, para mim, uma mulher sem vício, da casa para o serviço, disso para casa. E aí ele olhou e disse assim: mas Beatriz, tu ainda atribui HIV à situação de conduta? E eu perguntei para ele: mas não é questão de moral, quando... Não. Então, foi o primeiro momento em que eu ouvi dizer que ter HIV ou AIDS não era uma coisa ligada à moral e conduta. Quer dizer, é a forma de tu agir, de tu enxergar as questões da sexualidade. Mas, até aquele momento, eu não tinha me dado conta. Eu fiz o meu anti-HIV ainda rindo e acreditando que não era para mim, isso não era coisa... para uma dona de casa. Como foi a minha infecção? Eu fui casada 3 vezes. Meu segundo marido tinha cirrose hepática. De tempo em tempo, ele tinha deficiência de vitamina K e tinha que fazer transfusões de sangue num grande hospital de Porto Alegre. Ele ia lá, fazia transfusão de sangue, voltava para casa, vida normal, parceiro fixo, camisinha para quê? Ele faleceu de cirrose hepática sem que houvesse o diagnóstico de HIV, sem que nem os médicos tivessem se dado conta que numa dessas transfusões o HIV tinha entrado na nossa história. Então ele pegou HIV por uma transfusão e depois e passou para a senhora. E relação sexual desprotegida. Eu tive meu diagnóstico em março de 97. Em outubro de 97 eu dei minha primeira entrevista para a televisão. E depois a gente teve nos jornais uma entrevista grande. Foi muito estranho, porque aí eu comecei a me deparar de verdade com preconceito. No edifício que eu morava, eu comecei a receber bilhetinhos anônimos. Saia idética, isso aqui não é hospital de caridade. Gente que não entrava no elevador comigo, como se respirar o mesmo ar que eu respirasse fosse deixá-los infectados. Eu pegava o lotação para vir para casa e um dia
Eu sentei no banco do corredor, entrou um rapaz, o banco estava vazio, eu escorreguei para cá. Ele me olhou com um olhar sarcástico e disse assim: era só o que me faltava, sentar num banco quente de uma mulher com AIDS. Gente, ele disse alto aquilo dentro do ônibus e eu pensei, eu vou responder para ele. Daí eu olhei para ele, deu uma pena. Ele só conseguiu demonstrar, eu tenho AIDS sim, mas ele só conseguiu demonstrar que ele é ignorante. Sentar em banco quente. Meu Deus, se pegasse HIV assim, todo mundo já tinha HIV. Garanto que aquele rapaz fez pouco em sentar no banco que eu estava sentado e tem as relações dele desprotegidas. É muito mais fácil aprender a usar um preservativo sempre nas relações para evitar uma doença sexualmente transmissível, um HIV, do que ter que aprender a enfrentar essa dificuldade que os outros têm em se relacionar conosco. Mas, por outro lado, dizer assim, meu mundo terminou por isso. Não, olha a chance, eu estou no lucro. Eu ia viver 18 meses, vai fazer 15 anos. O viver com HIV é perfeitamente possível. Agora, a sociedade está precisando entender isso um pouco mais. Vamos pegar daí, Eduardo. A sociedade está precisando entender isso ainda, né? Um pouco mais. Essa questão do preconceito que é levantada no vídeo também é esse reforço na questão do uso do preservativo, que a gente terminou o bloco anterior, né, com essa questão de que hepatite C não está provado, que pega através da relação sexual, mas o HIV e outras doenças, sim. O importante é usar o preservativo, acho que sempre para se proteger de várias situações e das DSTs como um todo. Então, independente da hepatite C, realmente ela não é considerada como uma doença sexualmente transmissível, a hepatite B já é, mas assim, a importância do uso do preservativo. A questão do preconceito e esse vídeo apresentado que traz a história da Beatriz Pacheco é bastante importante porque é uma mulher, hoje uma avó, né, que mostra que está totalmente fora daquele padrão do que é uma pessoa que é estereotipada. Mostrando, né, como que a AIDS não tem cara, não tem mesmo, cara. Como a hepatite C também. Como não tem. Então, a gente não pode, de fato, fazer o diagnóstico das pessoas pela sua fisionomia ou sua aparência. Uma pessoa saudável, super saudável e que tem o vírus da hepatite C. Então, é importante quebrar esses rótulos que a sociedade geralmente dá. Pois é, Ana. Os preconceitos em relação à AIDS devem ser muito semelhantes também em relação à hepatite C. Você viveu situação de preconceito? Você se expôs logo? Como é que foi? Não, eu no início, meu blog ele era anônimo, né? Nos primeiros meses ele era um blog anônimo porque eu tinha medo do preconceito. Eu não sabia como que as pessoas iam me tratar, eu não sabia como que as pessoas iam se relacionar comigo. As pessoas que fossem me conhecer, como é que elas iam me ver, né? E o que aconteceu foi que, com alguns meses do blog, eu fui chamada para ser entrevistada pelo Correio Brasiliense. E eles pediram para tirar uma foto. E aí, na hora, eu balancei. Mas eu pensei, poxa, o blog é justamente para lutar contra o preconceito. Para dizer, não, o preconceito é a maior ignorância. Né? E aí, eu vou ter um preconceito? E foi aí que eu mostrei a cara, né? Eu só fiz isso depois do exame da minha filha ter dado negativo, né? Porque a minha filha hoje ela tem 5 anos e só depois de 18 meses é que a gente tem o diagnóstico definitivo de que realmente ela não foi infectada na hora do parto. Você teve que fazer um tratamento enquanto gestante? Não, não existe tratamento. Não existe. Não existe tratamento. É Deus. E, então, assim, foram 18 meses até eu ter realmente o diagnóstico dela de que era negativo, né? Que ela não tinha sido infectada. E aí, sim, eu mostrei a cara. Felizmente, eu não passei por nenhuma situação de preconceito até hoje. E, sinceramente, se alguma pessoa deixar de se relacionar comigo por causa disso, eu tenho que dar graças a Deus. Porque com esse tipo de pessoa, eu não quero me relacionar. Bom, nós já estamos com algumas perguntas de telespectadores. A Sônia, da cidade de Bebedouro, São Paulo, ela diz o seguinte: meu marido é portador de hepatite C. Ele fez o tratamento há mais de 2 anos. Tem alguma possibilidade dele voltar a ser portador? E por eu não usar preservativo, há algum risco de eu pegar hepatite? É uma situação assim, é muito difícil você avaliar sem estar com os dados efetivos da pessoa e sem ter o acompanhamento clínico, a ficha clínica dela. Para se considerar, eu acho, num processo de tratamento dentro da hepatite C, para se considerar uma cura ou uma
resposta sustentável, como ela é chamada, é preciso de um acompanhamento muito maior e sistemático. Então, eu não conseguiria responder essa pergunta dela aqui sem ter os dados clínicos. Então, é importante que ela esteja conversando com o seu médico sobre essa situação e sobre a possível exposição a que ela está se remetendo. Então, é importante o contato não só do marido, mas dela também, com o profissional de saúde para melhor esclarecimento. Você quer comentar alguma coisa, Ana, sobre isso? Tânia, do Rio de Janeiro, ela pergunta qual o risco de se pegar HIV/AIDS e hepatite fazendo tatuagem. Não sei se você quer falar alguma coisa. Eu fiz uma tatuagem há 15 dias. Qual a importância? Procurar sempre estúdios que tenham certificado da Anvisa. Normalmente, a fiscalização nos estúdios de tatuagem é até mais rigorosa do que, por exemplo, nos salões de beleza. Então, o risco de ser infectada fazendo uma tatuagem num estúdio com essa certificação, não sei se é certificação. Não tem mais bem uma certificação, mas é uma vistoria mesmo. Essa vistoria é menor do que se realmente a pessoa estiver indo num salão que não tem os procedimentos adequados. Hoje, os tatuadores, os bons tatuadores, eles têm nos seus estúdios esse procedimento de ter os instrumentos adequados para fazer a esterilização dos seus equipamentos. Então, é muito importante o risco de infecção em tatuagens e com instrumentos pérfuro-cortantes que não sejam esterilizados, é bastante alto. Um dos nossos profissionais que a gente tem o foco para trabalhar são os profissionais tatuadores, e as pessoas têm que ter a consciência de que, se vão fazer a tatuagem, se gostam da tatuagem, tem que fazer com profissionais que tenham toda a certeza da segurança do que eles estão fazendo. Então, é observar os instrumentos que estão sendo lá utilizado, se tem autoclave. Perguntar e observar. Se tem autoclave para esterilização dos instrumentos, se está ali bem na vista, e perguntar de fato, fazer toda a investigação, é importante. No caso de acupuntura, tem muitos profissionais que você compra a sua própria agulhinha e leva para casa. Pode ser. Que é o que acontece também com as manicures. É aconselhável que as mulheres levem seus instrumentos para manicure. Pois é. Agora, o risco de pegar hepatite C ou B com alicate, por exemplo, num salão, a AIDS também tem esse risco? Não, para a AIDS, bem menor, eu acho que é mais difícil, mas dentro das hepatites é bastante comum, então é importante que se tome muito cuidado, porque quando você está ali na... fazendo, eu não sou mulher, mas acho que já vi a questão do bife que sai, então o contato com o sangue ali é o importante de se evitar. E aquele pauzinho, né, que vai direto aonde saiu o bife, vai na unha da outra. O HIV, o vírus do HIV, ele morre 4 minutos depois que saiu de dentro do sangue, né, do corpo. O vírus da hepatite C, da hepatite B, ele pode chegar horas, às vezes até 3 dias, dependendo da condição climática. É muito tempo. Então, é muito perigoso. E as pessoas, normalmente, elas não dão atenção para as hepatites. Normalmente, as perguntas, quando a gente fala das duas coisas juntas, HIV, hepatite C, hepatite B, as perguntas normalmente são mais para HIV. O HIV que assusta as pessoas, o HIV que apavora. Gente, existem muito mais infectados hoje, muito mais pessoas infectadas hoje com as hepatites do que com HIV. As pessoas estão morrendo mais hoje em decorrências de complicações das hepatites. A cronificação é altíssima, né? Da hepatite C, sim, é 80%. É importante, acho que dentro do que ela está falando, é importante que as pessoas mantenham atenção com os cuidados que devem ter. São dois agravos em saúde que merecem atenção, especialmente por conta dessa invisibilidade que se tem e da demora que quase sempre é acarretada para buscar o diagnóstico. Tanto Beatriz, olha a história da Beatriz, que mostra a dificuldade que se tem para um profissional até pedir para ela o exame. Então, a identificação, por conta da aparência, por conta da forma de vida dela. Então, essa dificuldade é que leva as mulheres, homens, especialmente, a não ter um diagnóstico oportuno. Então, independente, acho que de qualquer coisa, independente de ser hepatite ou ser o HIV, é as pessoas procurarem conhecer a sua sorologia. E no caso do HIV também, a gente observa, né, as pessoas tendo menos medo, porque mata menos, e aí usando menos camisinha. Existe isso entre os jovens, né? Hoje eu acho que o que ela coloca também, assim, não dá para dizer quem tem uma preocupação maior ou qual a doença, qual a infecção que é
pior. Eu acho que não tem, todas são. E o importante é que as pessoas têm deixado um pouco de se prevenir, sim. É, a gente tem uma disponibilização no Brasil muito grande, são cerca de 500 milhões de unidades de preservativos que são distribuídos no país. No início das relações, principalmente para jovens, eles usam o preservativo, mas na medida em que vai se tornando uma relação mais estável, ele considera como aquela relação mais estável... Vai abandonando o uso do preservativo. E uma coisa que a gente comentou um pouco antes até do programa, a questão das pessoas da melhor idade, né? Uhum. Beatriz traz essa questão. A gente já fez no passado, hoje... não tem um aumento de número de casos entre pessoas acima dos 40, os 40, 50, a gente fez uma campanha, uma época, do Clube Doenta. Uhum. Então, para as pessoas exatamente não perderem o sentido disso. E as pessoas que estão acima dos 40 têm a exposição para hepatite, especialmente por conta do banco de sangue mesmo, antes uhum. não se tinha antes esse controle. Antes 93. Não se tinha esse controle. Então, jogadores de futebol que faziam, é uma população que deve buscar o teste das hepatites ou do HIV. Agora, Lucas de Padre Bernardo, ele diz, gostaria de saber como é o tratamento para HIV e AIDS e como está disponível o tratamento e a medicação nas redes estaduais de saúde. O tratamento para HIV, hoje o Brasil ele tem uma legislação específica que o Ministério da Saúde, o governo federal, ele fornece todos os antirretrovirais para as pessoas que deles necessitam. O Brasil produz, a gente tem 20 antirretrovirais que estão na rede pública, que são combinações que as pessoas têm que tomar, não é uma droga só, geralmente é uma terapia tripla. E dentro dessa terapia, todos as pessoas que dele necessitam têm acesso aos serviços de saúde gratuito, pagamos impostos, né? Uhum. E desses impostos, esses medicamentos são disponibilizados. E tem uma rede de saúde montada também, SAI, serviços de atenção especializadas, serviços de testagem e aconselhamento, onde as pessoas podem ter acesso à saúde. Bom, nós terminamos o segundo bloco falando do tratamento para a AIDS. E aí eu gostaria, Ana, que você comentasse também sobre o tratamento para as hepatites. O tratamento das hepatites, ele também está disponibilizado pelo SUS. Agora foi publicado, inclusive, um protocolo incorporando, né, novos uhum. medicamentos, mas acho que o Eduardo pode falar muito melhor sobre isso. O que eu queria falar é sobre o tratamento mesmo, que é um tratamento muito complicado. Ele é com remédios de base quimioterápica, tem 70 efeitos colaterais, e esse tratamento ele pode demorar de 6 meses a 1 ano e 6 meses. E aí eu queria deixar um recado para as pessoas que vão passar pelo tratamento, ou que já passaram, ou que estão passando, né? Eu também passei pelo tratamento, não deu certo, meu tratamento fracassou. Eu queria dizer força, né? Não tema o tratamento, tema o vírus, continue firme, se precisar fazer uma segunda vez, uma terceira vez, coragem, porque novas coisas estão aparecendo, a medicina está avançando e a gente vai acabar com esse vírus. Eduardo, devem ser enormes os desafios para o tratamento mesmo, tanto do HIV quanto das hepatites. Tem a questão da adesão, né, da persistência. Exatamente. A importância é as pessoas terem a consciência de que, por exemplo, na questão do HIV, na questão da AIDS, né, as pessoas entram em tratamento já quando evoluem, é muito importante a adesão. A interrupção do tratamento, ela causa resistência para esses medicamentos e a pessoa acaba tendo que trocar as terapias. E as terapias são muito fortes. E como ela colocou, pesados, a própria falou, questão, né, das hepatites também, os remédios são muito fortes, são quimioterápicos e que mexem com o organismo, com o metabolismo do corpo, vai causar problemas. Durante esse tratamento, por exemplo, da questão das hepatites, que vai de um período de 6 meses a 1 ano, é muito difícil porque as pessoas acabam tendo mudanças de humor, acabam tendo cansaço exagerado. É muito difícil você manter a vida cotidiana uhum. com o tratamento. Então, é importante que as pessoas mantenham a adesão, apesar de todas essas situações. Persistam, como a Ana falou, tem a persistência. Né? Existe a questão, várias pessoas conseguem ter uma reversão e essa resposta sustentável, né, dentro da questão das hepatites, a partir desse tratamento. Hoje a gente tem, como ela colocou também, o Ministério da Saúde agora está integrado, né, dentro do nosso departamento lá, a questão das hepatites e
do HIV e AIDS, foi elaborado um protocolo nacional para orientar a prescrição médica. Nós incorporamos novas drogas que surgiram para o tratamento das hepatites, para além das que existiam. E é o que ela colocou, muita coisa está sendo descoberta, tanto na questão das hepatites como do HIV e AIDS. Então, sempre a gente tem novas oportunidades. É importante que as pessoas não desanimem, busquem a informação sobre o seu estado de condição de saúde. Se não forem, tiverem positividade para essas questões, que mantenham atitudes preventivas. Se forem, e que elas busquem o melhor tratamento. Ana, Lidiane, daqui de Luziânia, Goiás, ela diz o seguinte: já tive hepatite quando criança, não sei se era A, B ou C. Gostaria de saber se estou curada. Tem exame específico para saber? Lidiane, se você não sabe, provavelmente foi hepatite A, que é mais comum com crianças. Tem um exame, sim, que vai aparecer que você tem esse anticorpo. Já aproveita e já pede para o seu médico todos. Hepatite A, B e C. Esse exame é gratuito, você que mora aqui pertinho, ali na rodoviária do plano piloto, você pode ir ali, é anônimo, gratuito e rápido, na hora. Michele de Guará, aqui também do DF, ela gostaria de saber por que as mulheres que já contraíram o HIV não podem tomar essa vacina do HPV aplicada nas escolas do DF. Tem toda uma questão aí que é relacionada à infecção pelo HIV. Eu preferia que essa pergunta fosse nos encaminhada com mais detalhe. Eu não teria toda a segurança aqui, eu não sou médico, apesar de trabalhar na área de saúde, então eu não teria toda a segurança para responder essa questão. Mas é importante que ela nos encaminhe. E as pessoas que têm o HIV, elas são acompanhadas no serviço de saúde. Essa então, vacina do HPV está sendo para meninas de 11 a 13 anos nas escolas públicas. Né? Michele, eu vou te pedir o seguinte, que você entre em contato aqui com a nossa produção e deixe um contato ou um telefone ou um e-mail para que a gente possa passar aqui para o Eduardo e ele possa te dar uma resposta posteriormente. Maria Aparecida Vieira, ela disse o seguinte: quem fez transfusão de sangue nos últimos anos não tem mesmo que se preocupar com contaminação? E por que os médicos não pedem exame de hepatite quando a gente engravida? Pede, né? O exame de hepatite, ele é um dos exames que compõe o pré-natal. Né? Uhum. E mais uma vez, reforçando a importância do pré-natal, né? Quem fez transfusão de sangue nos últimos anos não tem mesmo que se preocupar com a contaminação? Acho que tem sim, tem que se preocupar. Eu acho que é uma situação, na medida em que ela teve uma situação de exposição. Hoje os nossos bancos de sangue, eles estão bastante seguros com relação a toda a doação e a utilização do que é gerado dessa doação. Mas é importante, se a pessoa entrou numa situação de exposição, ela tem dúvidas, é importante conhecer o seu estado sorológico e fazer o exame. A pergunta anterior com relação a... Ai, agora perdi. A pergunta anterior da... Que a Ana até respondeu, ela fez duas perguntas. Ah, sim. Eu já acho aqui. Ficou para mim assim, alguma coisa que precisaria compartilhar, mas acho que a Ana já também respondeu. Vamos em frente. Era a questão do exame na gravidez. Ah, sim. Por que os médicos não pedem exame? Eu acho bastante importante essa pergunta, por isso que eu queria retomar, porque as mulheres, elas têm que cobrar a questão de um pré-natal eficiente com todas as consultas. E durante essas consultas, é importante que as mulheres tenham acesso a esses exames. É importante que todas as mulheres cobrem dos seus médicos, mesmo que eles não ofereçam, todos os exames de HIV, de AIDS. Que devem todos fazer parte do pré-natal. Fazem parte, e é importante. É importante para que a gente possa eliminar, de fato, algumas questões, sífilis congênita, que está aí também, e é um agravo bastante sério. Então, é importante que as mulheres busquem o pré-natal regular e eficiente e que, durante esse pré-natal, cobrem todos os exames necessários. Luciana, quanto à segurança da transfusão de sangue, é importante lembrar, sim, que existe aquela janela imunológica, né? Que, embora todos os sangues sejam testados, existe um período que não é acusado no exame.
E aí é importante falar isso para lembrar para as pessoas, por que que não pode mentir no questionário quando a gente vai doar sangue? Né? A importância, ser sincero naquelas, respondendo, né, as questões. E também aproveitar para dizer que quando a gente vai doar sangue, a gente já faz, automaticamente já é feito todos os exames de HIV, de hepatite. Então, de repente, é uma ótima forma, né, convidar os telespectadores a irem doar sangue e fazerem seus exames. Ajudar as pessoas que estão precisando e já aproveitar para saber. É, Wanda Maria Mendes, aqui de Brasília, ela diz, sou manicure e queria saber de que forma a gente pode se contaminar. Por que temos mais risco de pegar as hepatites? Pensei que o problema fosse o uso coletivo do alicate para quem é cliente. Corremos risco de pegar AIDS também no exercício da nossa profissão? É a questão de entrar em contato com objetos pérfuro cortantes. Tem risco. O risco é, na medida em que ela está trabalhando com um alicate, é a pessoa com quem ela está manejando, teve o corte, tem sangramento. Esse objeto pode entrar em contato com ela, também fazer um ferimento na própria profissional, nesse caso manicure. Então existe um risco também para as manicures. Tanto é que a gente recomenda que as manicures nos procurem todas para serem vacinadas para hepatite B, que façam o teste para hepatite C. Então, é importante que as profissionais que trabalham nesse campo, elas tenham a consciência de que é um cuidado dela e da sua... Uhum. Mas no caso da AIDS, como vocês falaram, aí o risco é menor, lógico, porque muito, tem que muito, ter... Muito menor. Para a questão da AIDS, tem que ter o contato direto, né, de... Sangue. Sangue para sangue. Sangue para sangue. Antônio Carlos também Duarte, diga. Não, também para hepatite. É, sempre tem que ter, é machucado com machucado, sangue em cima de sangue. Então, não é tão fácil também nos contatos, uhum. É porque senão fica parecendo que o contato, a relação do dia a dia, não é assim. Uhum. É bem mais difícil, então tem que ter uma exposição. É que a gente estava falando da vacina da hepatite B, né, que nos postos de saúde, todas as pessoas até 29 anos, elas podem ser vacinadas gratuitamente. Uhum. E aí tem esses grupos de maior exposição, como as manicures, profissionais, tatuadores, caminhoneiros, né, uhum. que também podem fazer gratuitamente. Mas eu queria lembrar que toda a população pode procurar também essa vacina na rede particular, acima de 29 anos. E lembrar que a hepatite B é muito perigosa e que ela é transmitida sexualmente 100 vezes mais fácil que o HIV. Antônio Carlos Duarte, de Brasília, ele pergunta se é verdade que a mulher tem mais chance de ser contaminada pelo homem numa relação sexual do que o contrário. E se o uso de camisinha realmente previne infecção pelo HIV e hepatites? Eu acho que não existe uma... Eu não afirmaria aqui que nem o homem nem a mulher tem mais chance de contaminação ou não. É a questão da exposição. É lógico que numa relação sexual, a mulher ela fica mais exposta porque o esperma vai entrar em contato com o seu organismo. O homem, na medida em que ele está fazendo a penetração, podem acontecer fissuras, microfissuras, sangramentos. Então, existe ali o risco. O risco é compartilhado. Eu acho que é importante as pessoas usarem o preservativo. A segunda parte da pergunta do Carlos é exatamente com relação... O preservativo é seguro? É a medida mais segura e efetiva que a gente tem. E que está aí disponível, não tem essa questão do que ela coloca, da questão da toxicidade, então não é um medicamento que está se tomando para se prevenir, então é importante que as pessoas usem o preservativo. Ô Ana, eu gostaria que você fizesse uma avaliação do que você acha que avançou aí nas políticas em relação às hepatites, em relação à AIDS, o que, que você acha que precisa avançar mais? Em relação ao HIV, eu não posso dizer. Né? Em relação às hepatites, a gente vem avançando, né? A gente tem tido mais campanhas, mas ainda é muito pouco. Se a gente for pensar assim, por exemplo, quando teve aquela questão daquele surto de gripe A, vocês lembram o que foi nos meios de comunicação? O que foi falado e as pessoas começaram a ficar apavoradas? E o número de pessoas que morreram por causa da gripe A é muito menor do que o número de pessoas que morrem todos os anos por causa das hepatites. Né? E aí fica o nosso apelo ao Ministério da Saúde, que as hepatites elas consigam ter verba igual da HIV, que elas consigam, que ela consiga
ter a mesma exposição que o HIV, né? Porque a gente vê grandes campanhas do HIV e a hepatite é como se fosse a prima pobre, né? Ela aparece menos, até o nome do site é aids.gov.br. A gente sente falta que a hepatite apareça mais também, para que as pessoas estejam mais atentas a ela. E o Eduardo está preocupado com isso, que o Eduardo me falava, vamos enfatizar mais as hepatites do que o HIV, porque normalmente costuma acontecer ao contrário. Que na realidade o departamento de AIDS do Ministério da Saúde, ele integrou-se a ele a questão do enfrentamento das hepatites. O site mais recente? O site a que ela se refere é um site que já está criado há mais de 15 anos. Então, as hepatites, hoje, se qualquer pessoa entrar no nosso site, www.aids.gov.br, tem lá toda uma estratégia de comunicação para as hepatites virais, como também para o HIV e para outras DSTs. Mas está mais recentemente incorporada às hepatites, às políticas. Isso, as hepatites agora elas estão sendo trabalhadas por nós, existe uma ampliação e uma iniciativa do governo federal, do ministro Padilha, de enfatizar e tratar essas questões com seriedade, incorporando novas drogas, fazendo campanhas. Nós temos agora, e para a informação da população, a partir do mês de maio, toda uma estratégia de comunicação para as hepatites virais. Então, as hepatites virais não são a prima pobre. O orçamento que hoje tem no departamento de DST-AIDS é um orçamento para trabalho com AIDS e hepatites virais. E a partir de maio, a gente vai desenvolver uma ação com hepatites até julho, que é onde se comemora, né? Ou se busca conscientização, não é uma comemoração, do enfrentamento das hepatites. Uhum. Então, maio, junho e julho, nós teremos várias iniciativas e ações de ampliação de testagem e de oferecimento da vacina para hepatite B. Então, é uma preocupação do Ministério avançar, então, na questão das hepatites, como já vem avançando na questão do HIV. O nosso tempo chegou ao final, eu vou dar um minuto para cada um para considerações finais de vocês e eu vou pedir ao nosso telespectador Kleber de Belém do Pará. Infelizmente, Kleber não vai dar tempo. Chegou agora aqui para mim a sua pergunta, que veio pelo Twitter. Que você deixe um contato que eu vou passar para os nossos convidados te responderem. Por favor, Ana, suas considerações finais. Eu queria agradecer, né, e convidar as pessoas a entrarem no blog, o animandose.com.br, né, e um outro objetivo do blog é justamente o nome dele, Animando-se, né, dar ânimo, dar alma. A hepatite C existe, no momento que a gente tiver o diagnóstico, é uma doença séria, sim. A gente precisa estar atenta a ela, hepatite B, hepatite C, a mesma coisa para o HIV, mas a vida continua, a vida é linda e a gente tem que focar na parte positiva dela, né? As dificuldades vão acontecer, mas se a gente estiver focado na nossa cura, se a gente estiver focado em ser feliz no dia a dia, a gente vai ser feliz no dia a dia. Muitíssimo obrigada, Ana, pela sua participação. Eduardo. Eu quero inicialmente agradecer as mulheres que fizeram parte dessa nossa campanha, no mês agora... Março. Especialmente aqui, acho que foram mulheres que deram vida a todo um trabalho que a gente desenvolve, mostrando efetivamente que esses agravos são sérios, mas que eles podem ser levados positivamente. Positivamente no sentido de seu enfrentamento, de levar a comunidade à informação. São mulheres guerreiras e que deram o seu rosto, a sua imagem, para ações voluntariamente, para as ações do Ministério de Saúde, do enfrentamento de questões que são muito ligadas à moralidade. É importante para que toda a população deixe de lado seu preconceito, as suas questões aí de estereótipos e busque o serviço de saúde. O Ministério da Saúde, a Secretaria de Vigilância em Saúde, tem investido enormemente para que esses agravos possam ser minimizados. Mas é importante que nos estados e nos municípios se busquem o serviço de saúde e se busque reverter esses quadros. Para maiores informações, o site do departamento? Lá no nosso site, hoje a gente está nas redes sociais, Twitter, Facebook e alguns que eu nem sei muito mexer, mas todos eles estão lá na nossa página, no www.aids.gov.br.
Muitíssimo obrigada pela participação de vocês. Cenas do Brasil fica por aqui. Hoje falamos sobre as políticas de controle e prevenção da AIDS e das hepatites virais voltadas para as mulheres. Agradecemos a presença de nossos convidados, Eduardo Barbosa, diretor adjunto do Departamento de DST, AIDS e Hepatites Virais do Ministério da Saúde, e Ana Barcelos, portadora de hepatite C e autora do blog Animando-se. Agradecemos também a sua audiência e a sua participação. Você pode rever o Cenas do Brasil no YouTube, www.youtube.com/tvnbr. E pode mandar sua sugestão para o nosso programa pelo endereço eletrônico cenasdobrasil@ebc.com.br, pelo facebook.com/tvnbr ou pelo twitter.com/tvnbr. Sua opinião é muito importante para nós. Na semana que vem, novas cenas, novas questões. A gente se encontra. Até lá.